Aí, ó, pessoal, aí, ó. Água, tá mais óleo. Porto de Galinhas, construção. Antigamente era Porto de Galinhas, agora é Porto dos Navios. Porto das Águas. Só passa navio, barco, e lancha. Quem quiser um frete aqui pode vir, tá baratinho todo hoje, hein? Foi ter sim essa temporada, né? É. Mas tem que. Ah, aquilo é o quê? Deixa eu ver aqui, é bom. A noite dá pra. Pensa que é um jacaré que vira a noite. Água. Defesa civil só aí. Água não acaba mais. Aí a jangada já é a jangadinha aí. Tem a jangada ali, ó. As casas como é que estão aí, ó? Casa do povo, ó. A coisa aí, viva aí. Frete, alugar. Casa cheia d'água. E areia é cara, um. Um real tá o frete aqui, puto. E quanto baixar a água? Final de semana, um real. Temporada de um mês por R$2. Ei, irmão. Vem. Cadê? Quase cobrindo um carro aqui, ó. D20 tá sendo engolida pela água. A D20 tá sendo engolida pela água, por isso. Filma aí, filma pra ficar bacana, né? Mostrar aí. Porto de Galinha ao vivo. Ao vivo, quer se hospedar. Cores. A dela tá mais barata a partir de hoje, hein? É, quer se hospedar aqui, a piscina ali, ó. Aí. Tá quase cheia da água da chuva. Afirmando a gente. Aí, ah. Defesa civil afirmando a gente. É, hoje vai passar dois dias na. E pô, Ju, lá. Né? Filmando ali. É? Onde ali, ó. A defesa civil ali, ó. Defesa civil filmando nós aqui. Ah. É aquela festa aqui. Aleluia, saindo da água. Aleluia, estamos vivos. Estamos vivos.